Massa demais, maravilhoso. Vamos acordar o povo, vamos acordar o povo. A tradição de Feira de Santana, estamos aqui com uma festa resgatada, entendeu? Que nós não podemos nunca deixar morrer. É o Bando dos Olhos d'Água, o Bando Anunciador de Feira de Santana. O primeiro foi criado nos Olhos d'Água em 1900, esqueci agora, entendeu? Mas foi de lá que partiu o Bando dos Olhos d'Água. Segundo o catolicismo, Nossa Senhora de Santana é a mãe de Maria e a avó de Jesus Cristo. O Bando Anunciador é um cortejo festivo que no mês de julho anuncia as comemorações religiosas da festa de Santana, padroeira de Feira de Santana. É um projeto cultural da Universidade Estadual de Feira de Santana tentar resgatar todos os valores, tudo que é simbólico e importante para o feirense. Então, a forma de extensão universitária é uma forma de contato com a comunidade. Contactamos com as pessoas, os representantes de bairros, e a resposta sempre é positiva. Esse ano temos dois bandos garantidos a partir desse contato com os bairros, que é o Bando dos Olhos d'Água e o Bando da Rua Nova. A organização é da UFS com o Cuca, temos o apoio do SESC, a Polícia Militar dá o apoio, o Corpo de Bombeiros e a Secretaria de Trânsito da Prefeitura. Estamos aqui com a Ana Paula do SESC, que está apoiando a festa. Ana Paula, por que o SESC resolveu apoiar o Bando Anunciador da Festa de Santana? Como o SESC é uma entidade que trabalha para o bem-estar da população e a cultura faz parte desse contexto, né? Perpassa pela questão da cultura também. O SESC sempre está apoiando todas as manifestações culturais, porque isso faz parte da identidade do povo feirense. Nós fomos convidados esse ano a oferecer o mingau, porque o mingau serve como sustância, né, para que o povo aguente estar acompanhando o cortejo do Bando Anunciador. Pois é. Para percorrer as ruas de Feira de Santana com tanta animação, só tomando um café bem reforçado. Do Centro Universitário de Cultura e Arte, moradores de diversos bairros, artistas e grupos folclóricos saem às 7 horas da manhã e seguem pelas ruas, levando alegria e resgatando a cultura de Feira de Santana. Conte uma coisa, o que é que precisa para ganhar o concurso de Rainha do Bando Anunciador? Muita alegria, que eu tenho esse perfil, viu? 61 anos de muita alegria, saúde para dar e vender e animação. Como era o Bando Anunciador antigamente? A minha fé com muita folia, muita animação, a gente pulava, brincava, forrozava, depois daí ia pra cair no reggae. Não, que vocês são de onde, hein? A gente é do Bando de Lucas. Lucas que da é Feira. Isso? Quem é Lucas da Feira? Lucas da Feira foi escravo, que pra um era bandido, pra outro era herói. Ah, é? Pô, vocês me sujaram, velho. Eu sou maravilhosa, eu sou humana. Me disseram que na verdade você forjou essa amostra que era para não pagar as dívidas, é verdade? Tudo, filha, para não pagar mais nada. Agora meus fãs compram meu CD e eu estou toda liquidada. Como era a festa antigamente? Era esse tipo mesmo, agora era mais cedo. Era 5 horas da manhã. Maria, mais cedo ainda? Era um monte de gente cantando umas músicas esculhambadas e vestido de mulher, aquela alegria total. Dá vontade até de chorar quando eu me lembro. Feira de Santana,
essa festa deixou de ser realizada durante 20 anos, o bispo Dom Silvério foi quem acabou com a festa profana. Acho que foi uma intriga aí com o padre, veio uma pessoa para ser arcebispo aqui, houve algum problema na igreja. Dizem as más línguas que o bispo só fez isso porque a festa cresceu muito e os órgãos competentes não davam conta da estrutura necessária. E aí, sabe como é festa profana? Depois de um determinado horário, vira bagunça. O povo ficou mole. A gente tem que viver essa alegria, que é muito bom e é gostoso. Em 2007, a Universidade Estadual de Feira de Santana, através do Cuca, decidiu resgatar o bando anunciador. O povo abraçou a causa e, pelo terceiro ano consecutivo, a festa foi um sucesso. Já viu, né? Se depender da alegria dessa galera, a festa de Santana vai ser anunciada pelos